Olá, bom dia, você não tá vendo errado não, hoje eu vou mostrar os caminhões pra você. Estou aqui na Batistela Scania em São José dos Pinhais, ao meu lado Edson. Tudo bem, Edson? Bom dia, bem-vindos. O que que a gente tem aqui de maravilhoso 2002, é isso? Pra começar, temos um 2002, é um R124, 400 cavalos. E olha, tem uma oferta especial nesse caminhão hoje. Tá especial mesmo? Especial. Hoje eu faço esse caminhão 165 mil. 165 mil é para levar? É para levar. E outra coisa, a partir de 10% de entrada, saldo em 60 vezes. 60 vezes. Especialíssima coisa. E para que serve esse caminhão? Qual a aplicação que a gente pode dar? Aplicar ele no Bitrain, no LS, a região aqui usa muito desse produto, fica à vontade. É só vir aqui fazer o negócio. E ele está impecável, né? Impecável, impecável. Show de bola, caminhãozinho. Bom, se você gostou, é só fechar negócio. É 0800-770-0059 ou superzerado.com.br. Qual é o endereço? Aqui no contorno leste, região metropolitana de Curitiba, em São José dos Pinhais. Gente, é só aproveitar. E o sol continua brilhando aqui na Batistela Scania. O que que a gente tem aqui? Estou vendo que está zerado esse caminhão, hein? Vamos dizer assim, o pessoal comenta muito, caminhão filé. Filé, esse, então. Filé, é um caminhão 2004, 2005. Ele já é evolução, é um motor eletrônico. Trata-se de um 400, 6x2, trucado. E olha, preço especial hoje. Quero saber esse preço. Todo mundo está querendo saber, Edson. Ó, para você fechar negócio, hein? 210 mil reais esse caminhão. 210? Ligou, levou? Ligou, levou. E outra coisa, vamos fazer o seguinte. A partir de 10% de entrada, saldo em 60 vezes. Ó, melhorou, hein? 60 melhorou. Vezes para pagar. Liga para a gente, não perca o negócio. Tô aqui te aguardando. 0800-770-0059 ou superzerado.com.br. As ofertas continuam. Eu fiquei sabendo agora que o Edson vai facilitar esse caminhão para você, não é, Edson? Vou facilitar. Qual é a configuração dele? Esse caminhão aqui, ele é um R124, ele é um 360, ele é um 6x4, bug leve. Isso quer dizer o quê? Ele não tem redução nos cubos. O pessoal chama ele de canela seca. Canela seca. Ou bug leve, que o pessoal chama na configuração, né? E esse caminhão, veja, ele é... Eu vou fazer hoje um preço especial. Isso esse caminhão... que eu quero saber. Esse caminhão, ele tinha um contrato de manutenção com a Scania. Então é o seguinte, esse caminhão no mercado hoje vai valer na faixa de 160 a 165. Estou fazendo ele hoje, no estado em que está aqui, a 145 mil. 145 mil. Preço especial. E tem financiamento? Sim, tem financiamento. A partir de 20 a 30% de entrada e saldo em 48 vezes. 48 vezes para pagar. Tá fácil, hein? Tá fácil. Ó, 2000, 360 é um 6x4. Ok? Gente, gostou? É só aproveitar. Se não aproveitar, eu vou aproveitar, Edson. Você deixa eu aproveitar? Fica à vontade. Então tá certo. Gostou? Ligou 0800-770-0059 ou superzerado.com.br. Só mais uma vez, qual é o endereço aqui, Edson? Aqui no contorno leste, em São José dos Pinhais, região metropolitana de Curitiba. Batistela Scania. Vem pra cá. O programa de financiamento Pro Caminhoneiro foi um sucesso em vendas no ano passado. O Pro Caminhoneiro facilitou e muito a vida de quem estava querendo comprar o primeiro caminhão ou trocar de veículo. Por causa do grande volume de contratos, o Pro Caminhoneiro se estendeu e vai até junho deste ano. Prepare-se para obter as melhores taxas de financiamento da história. No Pro Caminhoneiro, você paga apenas uma taxa de 0,37% ao mês e pode dividir as parcelas em até 96 meses, com juros de 4,5% ao ano. O Pro Caminhoneiro é ideal para autônomos e microempresas. As demais empresas podem contar com o Finame e Finame Leasing, aquele o antigo BNDES PSI, que está com taxas de 0,57% ao mês em parcelas de até 96 vezes, com juros anuais de 7%. Aproveite essa facilidade. Chegou a hora de você realizar o seu sonho e ter um Scania com a melhor taxa do mercado. Vá até uma casa Scania e se informe.
programa chegou mesmo ao fim. Eu queria aproveitar esse momento para mandar um grande abraço. Espero que você tenha gostado das dicas especiais do Master Drive Scania, né, Elísia? Isso mesmo. E as promoções de peças e serviços das Casas Scania com as dicas para você investir no seu caminhão sem afetar o bolso. Domingo que vem tem muito mais para você. Um grande abraço, até lá e uma ótima semana. Tchau, tchau, pessoal. Até lá. Scania, tudo por você. Tudo por você.